Acabar aqui a festinha que as pessoas organizaram aqui pra nós, a dona do buffet, a Suelen, a buffet é o Fantastic Park, acho que vocês estão vendo aqui em cima. Bom pessoal, é isso, grande abraço, se vocês curtiram o vídeo, deixa aquele apoio, deixa aquele comentarinho, deixa aquela curtida, tamo junto, falou, é nóis!